tá molhando tudo o celular. Não sabe, então eu fico aqui. Bate, mano. Caralho. Oi. Tá gravando? É bem burro. Oi, Turizi. Ah, mas tá molhado aqui. Quem que é isso? Não sei, algum maluco. Cacete! Lola! Oni! Coruja. É água. Daqui a pouco eu vou dar um capão. Viu? Você vai falando daquele foguete dentro da foguete. Ah, eu ia trazer meu rojão. Não tem não. Eu tenho que. Quantos? Coloca outra fumaça. Quantos, tá? Mas não sei se. Pô, ainda nem tá na metade da fogueira, quase. Ó Não os vai até o estralos. final, ela vai dobrar pra baixo. Aham. Ó os estralos. Ah, vá. Não, mas escuta o eco, ó. Isso aí tá fora. Olha lá quanta faísca. Imagina se tivesse Os estralou, ó. Pá, pá, pá. grande. Fred, tira o dedo da frente, Olha lá, mano. tá caindo. Cru, agora foi. Olha essas faíscas aí. Alô, Loló. Lola! Que faísca aí, Deus me livre. Mas isso é um perigo, cara. Por quê? Nossa, essas faíscas pegam na gasolina de um carro. Pior, né? Isso é verdade? Tá baixo aí, não, foi isso. Aí, ó. É tipo você. Hã? Agora eu falei que ia dobrar. Ô, me manda o vídeo depois no Ó, vou lá perto. mensagem. Mas não, Tá. Fred, não vai. Vou dar um zoom aqui na câmera. Ô, Fred, eu quero ser gravado, cara. É, cara. Parece que tá aqui lá uns 2 metros do negócio. Pode ser, cara. Pior. Tá gravando vídeo pro teu canal? Sim. Pô, mas não tem rolão ali dentro, né? O Ligue tá em casa e tá se fazendo pra buscar. Olha as faíscas lá. Pô, isso é um perigo, Vamos pegar quanto? colar nas árvores lá em cima, pegando uma... Pô, isso é um perigo pros carros. Mas é a chuva, cara. Manda mesmo. Ah, algum carro vai dar tem que aberto. Colocar no óleo. Aí caiu um carro ali. Fico indignado com isso, cara. O pneu também lá em cima, não tá? Você não colocou pneu, pai. Nós fizemos uma lá em Fazão. Eu fiz uma hoje também. Não, mas é onde? Ah, agora não vai pegar. Aonde? Os carinhos de primavera lá fizeram. Tá com 4 minutos. Ó, eu fiz uma hoje em casa, eu vou mandar Ah, se eu tenho que tomar banho. E o outro casaco, mano. Eu vou pegar lá. Ah!
A luz pegou bem na tua cara, meu. Deixa eu ver se é forte. Nossa. O cachorro lá, né? Todo mundo deixando dislike no vídeo. Não. Deixa o like no vídeo. Tem que deixar dislike. Não. Sim. Tem que deixar o like. Dislike. Tiro desse. Agora daí sim. Não toma chuva. O que eu acho do canal do Fred? Todo mundo se desinscreve. Que tá tudo, que tá sempre piorando. Se inscreva-se no canal do Fred. Se desinscrever. Boa noite. Isso daí parece uma xisquila. Melhor pra... Senão o vídeo vai ficar...